Direto. Devia ter continuado caminhando. Esse é. Minha cama agora. Tem que pedir uma cama aqui. Ai, quero uma cama! Ai, meu filho, meu filho, meu filho. Ai, tá mais frio ainda. Tá com frio, Ana? Não, tá com frio. Abana ela, abana ela! Olha minha perna! Quem está filmando? Você, porque eu não vou segurar nada. Olha a sua câmera! Cadê o povo da comida? Rango! Ai, eu Chuva, o tempo de chuva, a data de chuva, por quê? Porque eu fiz um gole.